Tem muita gente perguntando sobre um post que eu comentei sobre Mercado Pago e as mudanças que vão acontecer dentro de Mercado Pago. São várias mudanças no sentido de aumentar o portfólio aí para os nossos merchants, como se fala, que são lojistas, né? Pessoas que utilizam o Mercado Pago fora do Mercado Livre, que é o nosso core business, ou seja, dentro do marketplace, ou que usam dentro do marketplace. A tendência é nós aumentarmos a questão do blockchain, como se fala, né? É, ou seja, ter mais opções das pessoas fazerem pagamentos e recebimentos por várias formas, por várias maneiras. Então, link de pagamento, por redes sociais, cartão de débito, cartão de crédito, a função crédito sendo disponibilizada para o cartão de Mercado Livre, né? Aí tem muita gente que eu mostrei esse cartão, eu tenho há tanto tempo e é difícil você chegar a mensagem certa até as pessoas. O Ali já deve ter o dele, óbvio, que é esse cartãozinho aqui. Esse cartãozinho aqui é um cartão na função de débito. Aí você pergunta, como que eu tenho esse cartão? É só você entrar na sua conta agora do Mercado Pago, você vai entrar lá e automaticamente solicitar, e chegou em 2 dias para mim. Então, assim, ele hoje tem a função só de débito. Então, você tem dinheiro lá na conta, você consegue passar ele no débito. Ele vai ter a função de crédito. Faz um favor aí já, ó. Já leva depois o meu CNPJ e pede um Infinity para mim. Eu tô precisando, cara. Já aproveita aí, passa um Infinity aí Ah, pra moleque! gente poder usar. Tô precisando comprar coisa aqui, aí já vai, já libera que a gente já Já gasta passo nele. o Infinity. É isso. Agora, com o JP, que você precisa do Infinity mesmo. Vai ser só fralda só nesse cartão aí, cara. Só fralda.